chuva preta. Sentido. E o show da liberdade mais fugido, melhores heróis de superior. Mas você tá aí, eu sou palhaço, é? Eu sou palhaço? Esse capacete aí, soldado? Sim, senhor. Que cabelo é esse, soldado? É o novo estilo, senhor. E sua mãe, Luan? Meire Alves. Você mora onde, senhor? Ah, na filha de onde? Em Palmeiras, senhor. Começar a câmera e a ação. Sentido. Eu falei sentido 01. Sentido 01. Boa tarde, soldados. Boa tarde, capitão, senhor. Bom, hoje é a segunda semana de treinamento aqui da Tropa Chapada. E eu quero ver quem é que vai pedir pra sair. Pede logo pra sair, 01. Não peço não, senhor. Pede logo pra sair, 01. Não peço não, senhor, eu sou forte, senhor. Pede logo pra sair, 02. Vou ficar, senhor, vou ficar. Tá gaguejando por quê, 02? Vou... Tá rindo por quê, 02? Tá rindo por quê, 02? Vou sair não. Pede pra sair. Vou sair não, senhor. E você, 03? Pede pra sair, 03. Quer não, senhor. Pede pra sair, 03. Quer não, senhor. Tá rindo por quê, 04? Pede pra sair. Não, senhor. Pede pra sair. Não, senhor. Pede logo pra sair, você é mocinha. A tropa só quer homem, você é mocinha. Não, senhor, não vou sair. Você tá rindo por quê, 03? Você quer sair? Você quer sair? Não, olha pra mim. Não, senhor. Olha pra mim, 03. Quer sair? Quer não, pede senhor. Pra sair. Quer não, senhor. Segure suas armas. Postura. Vocês vão ficar aí, ó. Ela carregada tem 3,5 kg. Ela sem a munição tem 2,8 kg. 3 horas. Você tá rindo por quê, 02? Eu sou palhaço? Não, senhor. E por que você tá rindo? Nada. Eu tô falando piada? Olha pra mim, 02. Se você rir mais uma vez, paga 10. Paga 10. E não bota a arma no chão, não. Com a mão na... Bons soldados! Qual é o nosso objetivo? Defender o cidadão, senhor. Eu não ouvi! Defender o cidadão, senhor! Agora o bicho vai pegar! E faz! Nós entra na favela pra matar o Satanás! Tropa chapada com nós não tem não! Quem bater de frente vai direto pro caixão! Tudo desorganizado, mas você sabe, né? O capitão tem que colocar ordem na casa. Bora, bora pra fila, porra! Pra fila, porra! Bora, fila, fila, fila! Todo mundo em fila, bora, bora, bora! Calma. Tropa chapada, o que é que você faz? Nós entramos na favela pra matar o Satanás! Tropa chapada, comigo não vem não! Quem bater de frente vai pro cachorro! Tá feio, tá feio, tá feio essa porra aí! Tá feio demais, caralho! Ordem aí, caralho! Um por um! Quem não saber falar vai tomar na cara! Tropa chapada, o que é que você faz? Nós entramos na favela pra matar o Satanás! É um só! Você quer falar pra ele? Postura! 02, postura! Você agora, engraçado, em um segundo. Tropa chapada. Você tá rindo por quê, 02? Cara aqui, 02. Você quer tomar na cara, 02? Não, senhor. Então canta o hino. Tropa chapada, comigo não vem não. Sei não, senhor. Não sabe não, paga 10. Contando. Alto. 2. Alto. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10! Porra, 02! Postura, todo mundo agora, caralho! Você tá olhando pra onde, Satanás? Ai, desgrama! Você tá olhando pra onde, Satanás? Postura! Tropa chapada, o que é que você faz? Nós desce da favela pra matar o Satanás! Papa de elite, o cinturo de ruê. Pega um, pega geral e também vai pegar você! Tropa de elite, o cinturo de ruê. Pega um, pega geral, também vai pegar você! O seguro de ruê. Pega um, pega geral e também vai pegar você. Matias! Sim, senhor. Você foi convocado para ser o cabeça da operação. Você que vai guiar os meus soldados agora, beleza? Sim, senhor. Correto? Correto. Então bora. Bora, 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 bora,
que é que vocês faz? Nós entra na favela pra matar o Satanás. Bora, porra, Bati! Bora! Bora! Bom, soldados, nossa missão é proteger o cidadão. Então a gente não vai achar comida fácil, vocês tudo tem que comer do chão, porra! Bora! Bora, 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 bora! Come, caralho, come! Bora, porra! Bora, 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 bora! Bora, merda! Bora! Bora, 02! Bora, 02! Porra, tá comendo nada, 02! Peraí, peraí, peraí! Eu não tô conseguindo pegar a comida, senhor! Por que você não tá conseguindo, 02? Os colegas não deixaram, senhor! Pede pra sair, 02! Não, senhor! Então, 02, você vai ter que comer toda essa comida sozinho, 02! Sim, senhor! Pode comer, porra! Bora! Bora, caralho, bora! E não é pra vomitar não, viu? E não é pra vomitar não, 02! Não é pra vomitar não, 02! Bora, porra! Você tá vomitando na comida, 02? Porra! Agora vocês vão ter que comer tudo a comida vomitada, porra! Vambora! Vambora, bora, bora! Bom, quem não aguentar, pede pra sair! Quem quer sair, fala, porra! Eu, senhor! Eu quem? Eu, senhor! 01! 01, senhor! Quer você sair? Quer sair por quê, 01? Porque eu não aguento, senhor! Você é um fanfarrão, 01! Me dá senhor. Sua arma! Sabe por que você é 01? Porque é o primeiro a sair! Saiu mais um, porra! Aê!